Bom dia, amigos da TV Tarobá. Estou hoje com a dupla aqui em Salto Caxias. Estamos, olha só, gente. Estamos acompanhando Tucunaré e Tilápia. Tucunaré e Tilápia, por quê? Piracema. Estamos dando opção para vocês. Vocês virem para o lago. Salto Caxias é uma ótima opção atrás das tilápias. Márcio da Costa. Bom dia. Seja bem-vindo. Obrigado. Seja bem-vindo. Márcio e Marcos, de Cascavel, pescadores esportivos. Conhece da tilápia já? Muito pouco, a gente nunca pescou tilápia. Na verdade, a gente tentou algumas vezes, mas estamos aqui para aprender com os amigos. Ah, então vamos ver se hoje a gente consegue mostrar para o pessoal de casa. Dupla iniciando na tilápia, tem uma para falar para vocês. O Márcio tem casa aqui no Alagado. Tenho casa aqui, nunca pesquei tilápia de verdade aqui. De verdade. Assim como ele, muitos de vocês que estão assistindo também tem isso. Então, gente, venha pescar tilápia. Tem muito peixe nesse lago e a tilápia é muito esportiva. Chega de papo, vamos mostrar peixe pro pessoal? Vamos lá, vamos pescar. Falei pra você que, nossa, moço, e é encrenca das boas que o senhor arrumou aí. É encrenca das boas. Isso leva pra fora do paliteiro, você tá no elétrico, deixa ela se trabalhar. Ela vai tomar, deixa ela tomar, pode deixar ela tomar, não tem problema. Isso, aí, pode vir aqui trabalhar, eu vou no elétrico. Pode vir aqui trabalhar, vou tirar o elétrico pra fora, a gente pra fora. Se precisar usar o barco inteiro, a plataforma lá vai lá. Tirar a gente pra fora aqui. E daí, seu Márcio da La Costa, conta pra gente, vamos tirar esse peixe. É muito bom! Você não viu a cara dela ainda? Ainda não. Você não embarcou ela ainda, você não pescou ela ainda. Mas o bichinho é nervoso, hein? Não, eu tô achando que é uma tilápia. Eu acho que é uma tilápia azul. É uma tilápia muito grande. É uma tilápia muito grande, tá vendo a pauleira? Deixa eu tirar nós aqui. Vai lá, vai trabalhando aí. Vou tirar nós aqui. Saiu do pau ali? Saiu. Saiu? Saiu. Então vai lá, agora é contigo. Olha aí, ó. Ó, meu, você já vai começar assim, pegando uma tilápia desse tamanho já? Sorte, principalmente. Não, não é sorte, não. Você já tomou duas pancadas na superfície, você viu que não tem nada a ver com sorte, né? E olha o tamanho dessa tilápia que o senhor embarcou aí. Olha o tamanho dessa chinela de Salto Caxias. Vem aqui, menina. Calma. Olha o tamanho dessa chinela que o senhor acabou de pegar aqui, seu Márcio. Que bonito, hein? Tá aqui. Olha aí. Mostra pro pessoal e fala agora. Tem tilápia em Salto Caxias? Tem, e tem bruta. Olha o tamanho desse peixe. Olha aí, peixe fantástico. Olha na boca dela. Para quem nunca tinha pego uma tilápia na artificial, peixe fantástico. Parabéns. Obrigado, Luiz. Parabéns, que é obrigado. Isso. Que é isso. Mérito seu. O Márcio tomou três pancadas agora em seguida aqui. E ele falou pro Marcos ali, Marcos, tem tilápia aqui. E tem mesmo. Bonitas, hein? Linda, lindo peixe? Lindo. Vamos medir esse peixe aí? Vamos medir? Vamos. 30 centímetros. 30? 30. Você, Marcos? 35, hein? Eu vou chutar. Gente, eu vou falar assim, olhando assim. 39 a 40 centímetros de tilápia. Vamos lá, vamos ver? 43. Encosta ali bem na pontinha. Tá bem na pontinha? Tá bem na pontinha.
Tá bem na pontinha lá? Tá. No biquinho. Tá aí. Quanto que bateu ali? 40. Aê! O homem já começa com tilápia de 40. Mostra mais uma vez ela pro pessoal de casa. Salto Caxias, tem peixe? Tem esportivo? Peixe. Tem peixe esportivo. Briga bem? Muito, muito. Vamos devolver ela? Por favor. Lugar dela, né? É na água. Dentro da água. Parabéns. Obrigado. Parabéns. Obrigado. Já começou, estreou com o pé direito. Gente, assim como o Márcio, que é a primeira tilápia que ele pega aqui no lago e já frequenta o lago há mais de 2 anos, você também pode vir aqui pescar, né? Isso aí. Tá feito o convite. Vamos lá, vamos isso pescar aí. Que tem mais tilápia. Era esse peixe que eu queria, mas é peixe, então... Ah, isso aqui é tomadinho, hein? Olha só, meu menino. Ô, bichinho. Nossa, vem aqui. E a joaninha é boa também. Tamanho bom. Olha, pegou por cima. Tem joana bem maior nesse lago, bem maior. Beirada. Joana jacundá. Vai crescer. Vira a joana indo embora aí, né, gente? Então, o Márcio tá pescando, o Márcio já pegou tilápia. O Marcos pegou joana, eu peguei joana. Tem uma pequena diferença, mas que aqui é uma grande, se transforma em grande. Por quê? Tá lá, o Márcio fez um arremesso e vai trabalhar a cigarrinha. Tá lá a cigarra, olha aqui na mão dele. Aqui. Só isso aqui. Só isso aí. Isso é o trabalho da cigarra para tilápia. A joana, você fez o arremesso na meia água, você pode, olha aqui minha mão, pode trabalhar forte, ó. Ó, juntei, ó. Tô com peixe já, ó. Olha lá, joana. Já tá ali, ó. Já veio a joaninha. Pra quem gosta de pegar joana, o trabalho é diferenciado. Aqui mais uma. Vai, já brago, sem colocar a mão nela. Entenderam? O trabalho, pra quem gosta de pegar joana, é totalmente diferenciado da tilápia. A gente fala que a gente vem, quando vem, o pessoal vem pescar tilápia e começa a pegar muita joana. Ele está trabalhando errado para a tilápia. Então arremessou lá para a joana. Ó, aqui, esse aqui é o trabalho. Ó. Ponta de vara e o recolhimento contínuo. Rapidinho, isso chama atenção para a joana. Vocês viram que foi explicar, acabei de pegar um. Mas o que a gente quer é tilápia. Então é o seguinte, tilápia arremessou lá, olha aqui a diferença. Esse é o da tilápia. Só recolher, ó. Só recolher. Isso na meia água, tá? Só recolher. O pessoal, nos últimos programas a gente pescou e não falou a diferença no trabalho. O pessoal mandou um e-mail cobrando aí. Então tá aí, ó. Só recolher. Se eu apurar, eu pego joana. Entendeu? Vamos lá, vamos voltar. A gente quer tilápia. Vamos lá. A joana boa. Ei, dois. Tá brilhando. Essa joana aqui de Salto Caxias, pensa no peixe bruto. O equipamento 12 libras faz isso aqui, ó. Olha aqui. E não se entrega. Não se entrega. Olha aí, vai molhar tudo a gente, sua mal criada. Márcio, e joana desse tamanho aqui, Márcio? Já pegou algumas aqui? Poucas. Poucas? Já pegamos. Joanas, as joanas são
Elas aparecem mais, né? Ah, a Joana aparece bem. Pra quem gosta de Joana, aqui é o paraíso. Olha, só tá lá no beicinho, ó. A sanficha tá grudada só no beicinho. Como eu não embarquei esse peixe ainda, quer dizer que eu não peguei ainda. Agora vamos trazer ela aqui. Vamos aqui com calma. Essa é bruta. Essa é bruta. Olha só. Um é peixe bruto nisso. Linda, Joana, hein? Olha a bocona. Lindo peixe. Isso. Olha aqui, gente. Quando a gente fala que você não deve forçar o equipamento nem para tilápia e nem para Joana. Olha aí a pelezinha que tá aqui, ó. Fecha ali, Darcy. Darcy Ribeiro, fechando, mostrando para vocês. Essa pelezinha que tava segurando o peixe, quer ver? Facinho para sair. Nossa. Liberou. Que Joana linda, hein? Que coloração. Joanona. Mesmo pescando tilápia, elas aparecem. Vamos lá? Só não me dá banho, só não me dá banho. Só isso. Sai de boa. Sai de boa. Valeu. E o tempo fechou. Ela não quis dar banho, mas São Pedro daqui a pouco vai mandar água pra cima da gente. Mas não dá nada não. Vamos pescar, vamos trabalhar. Fundo de grota, meus amigos, ó, vocês esqueçam, vocês peguem nas encostas, fundo de grota, você não vai pegar a tal da tilápia, é muito difícil. Ali estão fazendo ninho, não querem nada com isca, não querem nada com comer não. Vamos ver uma tilápia de 42 centímetros, pega aqui em Salto Caxias, cigarrinha da OCL trabalhou certinho e a tilapona entrou. 42 centímetros de peixe, 1,8 kg, 1,7 kg nessa variação. É uma briga muito boa. Roda aí. Olha o que o Marcos acabou de pegar aqui. Fiz questão, falei que ia soltar, mas antes de soltar, olha o tamanho desse lambari, gente. Olha o tamanho desse lambari. Pega na meia água. Agora eu vou dar lá para ele tirar. Já tinha pegado lambari assim desse tamanho? Não, assim não. Na artificial não? Não. Aí, ó.
Gente, a chuva pegou nós no meio do lago. Tivemos que interromper a pescaria ontem com a dupla Márcio e o Marcos. O Márcio pegou uma tilápia de 40, vocês viram, hein? Coisa linda, hein? Agora um rapidinho intervalo, daqui a pouco mais Tarubá Pesca Esportiva para você, direto de onde? Aqui de Barra Bonita, mostrando para você como foi o segundo encontro Amigos da Barra. É isso aí, pessoal se reuniu, 20 equipes vieram para a água atrás da tilápia. Vamos ver como é que foi as equipes aí chegando, mostrando o peixe, mostrando as tilápias de Barra Bonita, logo depois do intervalo, já já. Falei que era rapidinho, né? Estamos de volta. Olha a largada do segundo encontro Amigos da Barra. Com direito a hino nacional e a tudo mais. Somos brasileiros, por que não fortalecer essa cultura do hino antes da prova, não é verdade? Tá aí, vamos curtir um pouquinho. Pescadores, agora o hino nacional brasileiro. Senhores, liguem seus motores. Como é que foi o dia de pesca? Foi bem. Foi bem? Tava fácil? Tava fácil. Bem. Obrigado. Apresentaram a cota, agora é esperar a pontuação. Ok. Legal. O tempo colaborou do jeito que a gente gosta. São Pedro deu uma trégua na chuva e o pessoal foi para a água. Olha os peixes chegando aí, não é verdade? Agora eu quero lembrar vocês, amigo. Vocês querem comprar isca de qualidade? Isca OCL. Onde você vai achar? Na Center Pesca em Cascavel. Aquela cigarrinha que está pegando as tilápias, tem lá. Equipamento leve para pescar tilápia, carretilha, linha, molinete, vara. Pô, vara de 12 libras na tilápia vai muito bem. Passa lá na Center Pesca, fazer uma visita na rua São Paulo, próximo ao terminal rodoviário de Cascavel. Isso aí, Center Pesca, essa é a loja. Ganha no preço, de cliente você passa a ser amigo. Passa lá fazer uma visita, tomar um tererê à tarde. Eu tô lá, vamos bater um papo, jogar a conversa fora, trocar experiência. Na Center Pesca, revenda autorizada, se a sub para Cascavel e região. Center Pesca Cascavel. Agora nós aqui, vamos medir peixe, vamos continuar. Estamos trabalhando e o bicho está pegando, vamos lá.
saindo lá de Laranjeiras do Sul, chegou hoje 4 horas da manhã aqui para participar do evento. 3 horas da manhã? 3 Olha ali, saímos de lá. Tá ali, Padilha já soltou o peixe ali, deu uma oxigenada legal. E essa de 41, foi difícil, Padilha? Foi difícil, complicado. Hoje não tava inspirado? Não tava inspirado. Aí nós ainda tivemos problema do motor, né? Mas foi solucionado. Pesca Santiago participando aqui do evento e tem mais peixe chegando aí, vamos lá. Realeza participando. Rony e Gustavão. Vamos aí, Betão. Mais uma vez. Mais uma vez. Amigos da barra. Prestigiando nos amigos, amigos da barra. Peixe estava difícil? Como é que estava? Tava difícil. Tava difícil? Tava manhoso, bicho. O que veio hoje? A superfície? Superfície. Superfície. Superfície também pega? De lá tem? Pega. Pega? Pega. Das graúdas. E das boas? Das boas. Apresentaram 3 peixes bons. Agora é esperar vamos o resultado. Vamos ver se vai dar. Né? Troféuzinho. É mais uma equipe que apresentou a cota, gente. É isso que interessa. Beleza. Vamos lá. Bonito. Valeu. Valeu. Estou aqui com o Marcelo Ortega. Seja bem-vindo. Obrigado, Luiz. Como é que você tá? Tudo bem? Tudo bem. Saiu lá do interior de São Paulo para conhecer a terrinha aqui. Essa loucura que você viu aí. Gostou? Gostei, é o que eu falei pra você, já é a segunda vez que eu venho num evento e eu gostei bastante, mas por ser tilápia, né? Isso. Atrair esse número de gente que veio hoje aqui, eu achei muito legal. Foram 20 equipes e o pessoal tá aí entregando, vocês estão vendo aí a medição. Marcelão, e essa cigarrinha, cara? O que tá fazendo a festa aqui? Pois é, cara, ontem à noite foi só conversa, né? Só sobre brincadeira sobre a cigarrinha, cigarro. Né? Mas está dando um ótimo resultado. Tá dando. Você mostrou bastante também o trabalho dela, né? O pessoal até então não sabia exatamente como trabalhar, né? E depois que você mostrou, também o pessoal gostou bastante. E deu resultado. E deu resultado, né? E eu saí ontem para pescar com o pessoal e eu vi isso também na íntegra ali, é. Né? Na hora. Vamos lá. Mais medição, mais peixe aí. A equipe de Cascavel chegando a apresentar, agora vamos medir o Dinho e o Sebastião. Vamos lá, vamos medir os peixes deles aqui. Opa. 37.2 o primeiro. Dinho, segura aqui o peixe, segura aí, por favor. 40. Fala pro pessoal que o Branca de Cascavel pescou com o Gibson hoje. Primeira vez pescando tilápia, e daí? Cara, peixe briga. Briga e é manhoso. E briga bem? Ah, peixe não é briguento, cara. Briguento. É manhosinho que só ele. Gostou? Cara. Gostei demais. Gostou demais. Vai voltar? Demais, claro. Vendo, se você não pescou tilápia ainda, aqui ó, primeira vez que veio, apresentou 2 peixes, cara, hoje. Muito e bom. E pegou peixe bom? Muito bom. Viu peixe bom? Vimos peixe bom. Perdemos peixe bom. Perderam peixe bom? Perdemos peixe bom. É só pegar a mão. Tipo assim, treca. Pega a mão. Pega a mão, mas mais, é muito bom. Mais equipe chegando. Vai lá. Aqui é o seguinte, todas as tilápias são medidas e devolvidas ao lago. Agora, você gosta de comer tilápia? Eu gosto também. Onde que eu vou? No Big Peixe. BR duplicada 467 entre Cascavel e Toledo. 15 minutos de Cascavel, 15 minutinhos de BR duplicada, você está dentro do Big Peixe.
É um centro de lazer, meus amigos, um polo gastronômico. A comida deles, meu Deus, o que é aquilo? Servida à base do cardápio de peixe. Gosta de tilápia? Vai lá, vai no Big Peixe. Passa o dia inteiro com a família. Você leva a criançada para brincar. Leva aí a tua sogra, teu sogro para pescar. Bota todo mundo dentro do carro agora, depois do programa. E passa o dia no Big Peixe. Você vai ver que é muito bom. Big Peixe, entre Cascavel e Toledo, na BR duplicada 467. Viu, com segurança, 15 minutos de Cascavel, você andando com tranquilidade com a família, você vai chegar lá no Big Peixe. Agora vamos voltar, que as tilápias estão chegando e precisamos medir. Vamos lá. Última equipe acabou de apresentar um peixe só, mas apresentou. Agora a gente vai fazer o quê? Somatória. E daí nós vamos lá para a festa, tem um almoço e a entrega de troféu. O que interessa para nós é isso aqui, ó. O pessoal conversando aí, ó. Foi muito show. Vamos lá.